Mãezinha do céu, intercede por nós. Leva nossas maiores súplicas e entrega direto nas mãos de Jesus. Roga por nós com o teu doce e materno amor. Nós te pedimos, Mãe do céu, intercede por nós. Eu te peço especialmente, Mãe, roga pela felicidade de quem assiste essa mensagem agora. Espalhe o teu amor de mãe nos corações de toda a família. Leva ao teu amado filho Jesus a necessidade do trabalho, do sustento. E nos ensina, mãe, nos ensina os caminhos para chegar cada dia mais perto do amado de nossas almas. E o Senhor nos fala no Evangelho, em Jó 19. Naquele tempo, perto da cruz de Jesus, estavam de pé a sua mãe, a irmã da sua mãe, Maria de Cleofas, e Maria Madalena. Jesus, ao ver sua mãe e ao lado dela o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, este é o teu filho. Depois disse ao discípulo: Esta é a tua mãe. Daquela hora em diante, o discípulo a acolheu consigo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu te recebo, mãe. Entregue a mim pelo meu Senhor. Entregue a mim pelo mais puro amor. Tu és a escada que me leva ao maior amor. Jesus. Amém. Amado, amada, essa palavra veio direto do coração de Jesus para o teu. Compartilhe com todos essa palavra. Posta nas tuas redes. Marque aqui quem você ama e entregue esse amor de Jesus. Se inscreve no nosso canal no YouTube, Ana Clara Rocha. Ativa o sininho. E nós nos encontramos de segunda a sexta-feira, às 13 e às 19 horas, ao vivo, no nosso amado grupo de oração Exército de Deus. Vem com a gente. Jesus te espera e nós também. A paz, meu amado e minha amada.